Ministra de Saúde, Odete Maria Freitas Belo, informa o Ministério de Saúde, Simona Carta, e deu-se paciente ser na pihalo tratamento e era liur, com o custo da vida. Também o Ministério de Saúde se toma responsabilidade ou de processo pagamento para paciente ser ne, mas que ela cita claro, com o custo da mutuquira, mas se halo pagamento. Pedido pagamento para ser o custo de vida, a mim sim, o Ministério de Carta, me prepara ela, atende para ser pronto. A minha problema é então, a minha Adi do nebe mak servise na ba tirolos pahira kondo amit itala ber itala haruka propo itala haruka orsamento ba ema pahira kon se ihe pedido ruma entang ita koloka adi do hena ba ne ni nia servisu ne atu tau mata ma pasiente sira hena ba no mos familia pasiente sira entang sinia mak ihe obrigasaun atu bele halo proposta ba ministeru saudi kata fulan to ona emania ema tenkisimo emania kustu de vida. Agora proposta era nem tela simo. Também bem, a mim ini a hodi iniciativa ao kusuba ha minha gabinete para tu bele contacto ho mora se hena ba ke semana ko tu kiwa. A mim halo tiana isi haruka na karta mai, mai bela liu si adi due. A mim inicia halo servisu de nei a mim propõe bai finas. Pronto, halo hate no orçamento hira tamba ha pessoal se hena ba se nia kustu per unit ne halo la hate los importante mas ne a mim processo ela seria custo de vida. Ministro não acrescenta mais que o mundo inclui Timor-Leste e a situação pandemia Covid-19, mas o Ministério da Saúde se continua esforço por dar o pagamento para paciente transferência sira e Rai Liur. Lolita Cabral, Zaime dos Santos, GMN.